Olha pessoal, eu tenho uma dica para vocês que moram na região do Nordeste aqui do nosso sertão, com relação à experiência sobre a natureza, pessoal. Olha, o pé de barriguda, ele carregou bastante esse ano. Então pessoal, significa que as previsões pela natureza, pela ciência das árvores, o inverno de 2025, pessoal, será um inverno estourado, pessoal. Esse é um inverno bom mesmo, tá certo? Olha aqui, só para vocês terem uma ideia, olha o tanto de fruta que colocou a barriguda aqui, ó. Isso aqui, pessoal, é uma experiência, uma ciência dos mais antigos aqui da região aqui. Já falava que se a barriguda colocasse pelo menos um fruto, pessoal, significava que ia ter chuva no próximo ano, entendeu? Então significa que vai ter chuva acima da média aqui na região do sertão. Olha isso.